Exatamente, uma diarista de 30 anos foi vítima de importunação sexual em Palmas quando estava a caminho do trabalho. A mulher foi perseguida por um homem com um órgão sexual à mostra e se masturbando no meio da rua. O caso aconteceu por volta das 6h20 da manhã de terça-feira, em uma rua do setor Santa Fé 2, na região sul da capital. O homem não identificado foi flagrado pela câmera de segurança de um estabelecimento comercial. Nas imagens, o suspeito aparece usando camisa azul de mangas longas, bermuda cinza e chinelo. Ele caminha olhando para a mulher e mexendo nas partes íntimas. A Secretaria de Segurança Pública afirmou que o caso será investigado pela 2ª Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher. A gravação foi anexada ao boletim de ocorrência, registrado na Central de Atendimento à Mulher. Conforme o documento, a diarista percebeu que estava sendo seguida quando passava perto de uma saiteria. Segundo o relato da vítima, essa não foi a primeira vez em que avistou o suspeito se masturbando em público. Uma amiga dela teria relatado ter visto o suspeito no mesmo local nesta quarta-feira, durante o feriado, importunando outras mulheres. O caso de importunação aconteceu 14 dias após outra diarista de 37 anos ser estuprada e esfaqueada na região central da capital. Depois do crime, a vítima passou por cirurgia e ficou internada em estado grave no Hospital Geral de Palmas. Qualquer informação desse novo caso, nós atualizaremos vocês por aqui. Segue do estúdio.